Encaminhar atividades para casa nunca foi tão fácil e gratificante. Com a nova plataforma Quizzes, disponibilizada pela SEED, atividades dinâmicas vão dar uma carinha muito mais moderna para o que foi trabalhado em sala de aula. Nela, você pode retomar os conceitos aplicados em sala, simulando atividades de lazer e tornando o aprendizado muito mais fácil e intuitivo. E na hora de ver o resultado final, é muito mais simples. A própria plataforma disponibiliza dados sobre os níveis de aprendizado das suas turmas ou de cada aluno individualmente. Não é demais? É o projeto Desafio Paraná, que chega para revolucionar a aprendizagem.